Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. Don't pick up the phone, you know he's only calling cause he's drunk and alone too. Don't let Franja, Laura. Eu sei, ó. Então toma a tesoura e faz pra mamãe. Aqui, Você faz? Não. Corta pra mamãe? Não, o salão que tem que cortar. Linda. Dá oi pro pessoal, Laurinha. Oi, pessoal, tudo bem? Tudo bem, pessoal? Dá oi pro pessoal, gente. Fê. Oi, pessoal. Tô tentando pegar a Charlotte. Tentando pegar a Charlotte pra gente terminar as fotos, Eu tô né? fazendo carinho dela com o pé. Mamãe tá fazendo umas fotos dessas duas princesas, né, Maria Laura? E a gente quer Charlotte. Charlotte tá correndo. Olha que lindeza que elas estão. Princesas. Conseguiu não, Fê? Não, vou tentar aqui, tá? Então tá. Charlotte! Gente, pra Oi. quem não sabe, a gente não tá gravando o vídeo, mas que algumas coisas eu acho que... Fala, amor. não Pode falar. A gente quase não tá gravando vídeo, né? Não consegui pegar. A gente grava de vez em quando. De vez em quando mamãe ressuscita essa câmera. Essa é a princesa. Achou! Coisa linda. Sobe lá, lá, lá. A carinha dela é muito manhosa, assim. Muito manhosa. Aqui, ó. Oi, pessoal! Já se inscreva no canal, curte esse vídeo, ative o sininho das notificações e compartilha com todo mundo aí, gente, o nosso vídeo. Aqui, princesa, tá aqui, ó, peraí. Eu tô procurando uma coisa aqui pra me colocar. Mamãe, você Um não biquíni, acha né? essa Pra nós ir canga ali nadar é um mais pouquinho. melhor? Essa canga abaixo melhor? É, você quer levar uma touca Uhum. e um cachecol. Pra que uma touca e um cachecol? Ah, não sei, né? Mamãe não fala. É mentira, gente. É só uma canga e um biquíni, princesa. E protetor. Isso, já já a gente mostra tudo pra vocês, pessoal. Já arrumou suas coisas aí, gatinha? Põe na mochila. Mamãe aqui, ó. Mamãe tá de calça branca. Agora eu vou trocar com um shortinho. Né, Lurinha? Você vai colocar a biquíni agora? Não, vou passar um short. Pronto, shortinho. Ok. Bora lá, pessoal. Pessoal, eu já acabei aqui, ó. Já pus aqui meu óculos. Mamãe tá lá vestindo, que eu não posso mostrar. Então, quando mamãe se vestir, a gente se fala, viu? Peraí, mamãe tá... Olha, mamãe se vestiu, agora eu Mamãe já se vestiu. Oi, pessoal. Mamãe já pôs um short, vai passar protetor. Eu também, gente. Espera que eu vou ter que colocar a câmera em algum lugar. Aqui. Gente, tá dando aí pra vocês verem. Agora eu vou colocar o meu protetor, deixar a franja pra cima, né? Enquanto isso. Lá no... Aqui, gente, eu sou muito branquela. Vocês viram minha unha? Desculpa, mamãe derrubou um pouquinho. A câmera aqui. Nossa, deixa pra aqui, mamãe avacalhou a câmera. Ai, você põe aqui. Põe aqui, gente. O quê? Tá gravando? Tô. Você papando. Já comeu o tropeiro todo? Ah, não, ainda não. Você papando na casa de vovó? Pessoal, olha aqui, eu comi meu frango. O franguinho assado. É, porque eu não gostei. Gostosa. Pessoal, tudo bem? Voltamos com você, né? Você tá aqui, né? Paty e Paulo foram comprar ali um refri pra gente e você cerveja, né?
Gosto que é, Laurinha? Da foto. Então vai, tira a canguinha e vamos lá. Ei, menina, gente. E pulga. Pulga, pulguinha. Aí a beiradinha pra você, pulga. Ai, que delícia. Tem nem onde nadar. Tem, dá pra entrar aí, ó. Tira essa chacha pra você entrar. Tá gelada? Tá. Agora começa aí, mamãe. Nossa, tá forte. Deixa a mãe ver se tá gelada, Laurica. Nossa, gelada. Tá me levando. Que água gelada. Nossa, parece que tá levando a gente. Nossa, Tá gelada, bichinho. Não tá gelada, não. se eu sentar aqui, me leva. Vai, Fefe, você não vai entrar, não. Eu vou, peraí. Ele tá muito forte. Ah, é, tem que tomar cuidado com isso. Ai, tá muito Cuidado com a correnteza. tá me levando. Hoje mamãe não vai entrar, não. Tá só com meus pés aqui, ó. Olha, correnteza. Entra, Laurinha. Nossa, mamãe é super... Agora, mamãe, Oi. agora tá super rasinho. Tá, meu amor. Todo pro nosso pé. Ah, tem que tampar todo o nosso pé? E tem que fazer isso tudo. Eu vou continuar daqui, ó. Você viu como que é bom? Eu vou fazer, sabe o quê? Eu vou fazer escorrega, olha. Então, isso que eu ia falar, ele faz escorrega. Eu quero que... Vou nadar pra tirar essa terra e eu já... Eu também. Sim. Tem um cachorro ali. É um toco de pau. Tu achou que era um cachorro? Parece praia. Praia de areia. Praia de areia, bebê. Parece que eu tô toda enrolada. Eu vou desmanchar essa cabaninha desse cara aí. Pessoal, vamos finalizar o vídeo por aqui, né? Maria Laurinha tá aqui comigo. Chegamos do Rio, tá de banhozinho tomado, cabelinho molhado. Cabelinho molhado. Pijaminha, deixa eu ver. Pijaminha. Tá de pijaminha, tem gostoso de Gente, mamãe. eu só tô de calcinha. Aí, de pijaminha, de blusinha de pijama e de calcinha, né? Fique sozinha, não quis Porque pôr o shortinho. eu tô precisando ficar igual a vovó. Aí, vamos encerrar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. De passar um pouquinho o dia com a gente. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir esse vídeo, ativar o sininho das notificações e compartilhar, né? Eu já pedi no início do vídeo, mas eu vou pedir de novo. Tem uma criança fazendo careta aqui. Mamãe já tá de pijaminha, né? O Mimi agora, descansar? Vamos! Beijo, pessoal! Manda beijo pro pessoal. Tchau!
Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixe o seu like, que a gente precisa de muito inscrito.